Às vésperas de seu julgamento, Flor de Lis usa estratégia de presa famosa para tentar diminuir sua pena. Amanhã é o dia do Tribunal do Júri de Flor de Lis dos Santos Souza, acusada pela polícia e Ministério Público de ter sido a mandante do crime contra o seu marido, Anderson do Carmo. Ela e seus filhos Simone dos Santos Rodrigues, Marzi Teixeira, André de Oliveira e sua neta Rayane vão à júri popular. Flor de Lis, numa sacada de mestre, mandou soltar um dia antes do seu julgamento um vídeo que a faz enfraquecer sua imagem de mulher independente, mandatária, ativa, no caso, se tornando uma mulher frágil socialmente, pois dá uma nova perspectiva ao caso, assim como fez Ana Cláudia Flor, outra presa famosa, que também mandou matar o marido às vésperas de seu julgamento, assim faz Flor de Lis. Ana Cláudia Flor, condenada por ter encomendado a morte de seu marido Tony Flor, dias antes de ser julgada, concedeu uma entrevista ao repórter Arthur Garcia, de Cuiabá. Nesta entrevista, a capciosa conseguiu comover a maioria daqueles que assistiram à entrevista. O perigo disso tudo é que no dia de seu júri, a opinião pública já estava dividida. Ana Cláudia era tão dissimulada que a polícia batizou a investigação sobre a morte de Tony de capciosa, aquela que induz ao erro. Ana Cláudia não parava, ela promovia carreatas pedindo justiça pela morte do marido, dava entrevistas chorando compulsivamente. O delegado disse em julgamento no mês passado que chegou a duvidar do próprio trabalho. Detalhe, todos os envolvidos confessaram, menos Ana Cláudia. A estratégia de comover a opinião pública construída com sua defesa fez com que ela se livrasse da condenação de uma agravante, motivo torpe, que é aquele considerado imoral, vergonhoso, repudiado moral e socialmente, algo desprezível. Um exemplo, matar para receber uma herança ou matar por qualquer tipo de preconceito, entre outras coisas. Com essa faca, ele correu e aí a Ana Beatriz entrou na frente. Aí eu acabei saindo, aproveitei que o carro tava lá fora, entrei com as minhas filhas e saí. Mas eu fiquei com muito medo. Eu posso dizer pro senhor que a raiva, né, sempre passa, doutor. Ela, tanto é que eu voltei, eu fiquei 15 anos casada. Porque você tem um estupim de raiva, ou, né, fica muito nervosa e passa. Mas o medo, ele não passa, ele fica latejando na sua cabeça. Ana Cláudia pegou carona em um problema social de amplo reconhecimento, que é a violência doméstica física e psicológica. E como estava próximo ao júri, as mais sensíveis caíram na conversa dela, que negou, inclusive, ter tido amantes, alegando que era Tony quem tinha. No processo, foram extraídas conversas de Ana Cláudia com amantes, e pelas conversas ela chegou a ter dois ao mesmo tempo, valendo-se da ciência de que o público em geral não lê processo, ficando à mercê da construção da imagem midiática do caso. Se o público abrisse o processo, veria que Ana Cláudia é uma das pessoas mais dissimuladas que se tem notícia. E agora, provavelmente de olho em tudo que vem acontecendo no universo criminal, um dia antes do julgamento, um vídeo de Flor de Lis no presídio, conversando com sua advogada, doutora Janira Rocha, aparece no Extra, onde ela conta com riqueza de detalhes as supostas agressões sofridas contra ela da parte do pastor Anderson, algo que nunca sequer mencionou antes. Eu nunca, jamais desejei o mal dele, eu cuidava dele, disso eu tenho orgulho até hoje. Por mais mal que ele tenha me feito, eu vou morrer com esse orgulho. Eu fui esposa, eu cuidei dele com todo o amor do mundo que eu tinha por ele. Eu amava Anderson, eu amava, ele era tudo para mim, ele era mais do que os meus próprios filhos. Depois de Deus, ele era tudo para mim, ele era tudo, ele era o meu tudo. Como que eu ia fazer mal pro meu tudo? Mesmo ele tendo avisado tanto de você, de todo mundo, ele era teu tudo? Mesmo, porque eu não sabia que ele estava fazendo isso dentro de casa com meus filhos. Não sabia, ele fazia comigo. Não sabia, ele fazia comigo. Mas eu não me importava, eu achava que ele fosse mudar. Ele me batia, ele parou de me bater. Ele me batia, não era pouco. Ele parou de me bater. Então eu achava que as outras coisas também iam parar. Depois que ele parou de me bater, ficou um tempo assim, ele ficou um tempo tranquilo. Um tempo bom, foi um tempo bom, sem me judiar, sabe? Ele ficou um tempo sem me judiar. Não sei o que deu na cabeça dele, eu não sei.
Eu não sei o que deu na cabeça dele, porque ele começou a me judiar. Assim, mas ele só me judiava na hora de relação sexual, sabe? Nessa hora que eu pedi a Deus, assim, que, sabe, chegasse em casa, eu queria que ele estivesse muito cansado para poder a gente não transar. Porque ele pegou uma mania era assim, ele era bom no início, assim, ele fazia carinho, dava beijo, né, fazia carinho, comprava roupas íntimas bonitas, camisolas bonitas para mim, né, ele que comprava minhas roupas íntimas, só que depois do tempo, ele precisava, ele tinha necessidade de me causar dor para poder ter orgasmo, sabe? Não sei, ele precisava fazer aquilo, ele só conseguia ter orgasmo se ele me judiasse. Ele só conseguia ter orgasmo se me machucasse, sabe? Não sei se isso é comum em outros homens, mas ele só conseguia ter orgasmo se me machucasse. Ele tinha mania de me enforcar, enquanto estava fraquinho, era bom, né? Mas depois, né, ele me enforcou uma vez até eu desmaiar. Eu fiquei desacordada. Acordei com ele, me acordando, sabe? Me acordando. Só que depois que eu acordei, ele deitou na cama, falou, deita aqui. Sabe? E como se ele não tivesse feito nada. E eu estava sentindo dor no meu pescoço. Mas para ele não tinha feito nada. Ele não tinha consciência de que tinha feito nada. Era como se ele não tivesse feito nada. Ele me sufocava com o travesseiro, a ponta de eu ficar me debatendo, sabe? Ele me sufocava até que eu não largasse. Ele me sufocava com o travesseiro, eu ficava me debatendo, sabe? Aí depois passava, ele tirava o travesseiro, sabe? E ficava normal comigo. Eu ficava chorando e ele ficava normal. Normal, como se nada, se ele não tivesse feito nada. Como se ele não tivesse feito absolutamente nada. Aí ele botava de costas, torcia o meu braço por trás, sabe? Torcia meu braço. Ele torcia meu braço. Na hora que estava se levantando, ele sabe, ele torcia meu braço, eu gemia, sabe, para me gemer. Acho que eu já não sentia nada, ele queria para gemer, sabe? Ele torcia o meu braço, me gemia de dor, sabe? Mas eu gemia de dor. Era a dor que eu sentia. Ah, doutor, eu não quero falar disso, não. A gente precisa falar disso. O quê? A gente precisa falar disso. Eu sentia muita dor. Era muita dor. Eu sentia muita dor. Não pode falar disso. Aí ele, né? Às vezes a gente saía no final de semana quando ele
É, pra me agradar, quando ele me via triste, ele me chamava pra sair, né? Eu gosto muito de ver praia, na minha calma. Eu gosto muito de andar na beira da praia à noite, do dia. Ele me levava à noite, tipo, me passear, me levava ali na Piratininga pra comer pastel, né? A gente ficava ali sentado comendo pastel, né? De lá a gente ia passear na praia, a gente ficava ali na praia passeando, comendo pastel, aí ele conversava comigo, da nossa vida, falava, né? Ele conversava sobre as coisas da igreja. Ele nunca tocava no assunto das coisas que ele fazia comigo. Ele não tocava no assunto. É como se não tivesse feito. É como se ele não tivesse feito nada. Como se nada tivesse acontecido. O júri está marcado para amanhã e qualquer conquista para a Flor de Lis é importante, pois a ela pesa o mando do crime. Portanto, se prevê a condenação mais alta de todos os réus, até mesmo daquele que efetuou os disparos contra o pastor. Flor de Lis também o estaria envenenando já muito antes do crime com a ajuda de filhos. Após o crime, visando se livrar do processo, Flor de Lis incidiu em novos crimes, escrevendo uma carta falsa onde um de seus filhos presos deveria copiar e assumir a autoria dos disparos, inocentando assim seu irmão Flávio, o verdadeiro autor e filho biológico de Flor de Lis. Na carta estava escrito também que os mandantes do crime eram outros filhos, Misael e Luan, aqueles que a denunciaram, ou seja, se tivesse dado certo, Flor de Lis e seu filho preferido Flávio ficariam livres e o filho preto pobre traficante levaria a culpa de tudo e ela ainda conseguiria prejudicar seus denunciantes. Vale tudo a partir de agora, tudo! Jamais, em lugar algum do processo, há sequer um depoimento que diga que Flor de Lis era agredida ou que o pastor abusasse de quem quer que seja. Pelo contrário, o que mais marcava nas pessoas em relação ao casal era o cuidado e a paixão do pastor para com ela. E muitos dizem que era mais fácil ela bater nele. Anderson do Carmo chegou à casa de Flor de Lis aos 12 anos. Ela sempre mente, e muito sobre essa questão. Diz que ele tinha 17, ignorando todos os anos lugares e testemunhas que presenciaram sua trajetória como discípulo da seita de Flor de Lis. Fotos. Anderson e os demais adolescentes do Jacarezinho foram doutrinados por Flor de Lis, que dizia que até quando ela está errada, ela está certa. Aos 18 anos, Anderson já era casado com Flor de Lis, no papel. Veio a assumir a posição de pai da casa, a pedido de Flor de Lis, que precisava dar um ar de família tradicional, religiosa, para poder avançar com suas ambições. Ele sempre foi um rapaz visionário, elevou o nome de Flor de Lis às alturas, tinha seus defeitos, era ambicioso e corrupto, assim como ela. Mas não existe sequer um depoimento que não diga que para ele Flor de Lis era intocável. E quem segurava as coisas na igreja era a imagem de Anderson do Carmo. Flor de Lis era famosa, mas após a morte do pastor, mesmo sem ela ter sido acusada, um mês depois, a igreja já estava praticamente vazia.